meus amores! Então, hoje nós vamos aprender alguns sons produzidos pelo nosso corpo quando nascemos. Já temos no nosso corpo alguns sons internos e externos, como os batimentos do coração, o ato de respirar, o choro e os movimentos produzidos dentro e fora da boca. Vamos descobrir que som é esse? Para descobrir que som é esse, vamos usar histórias com personagens parecidos e vamos pedir para alguém da nossa família contar tudo com bastante imaginação e nos orientar e direcionar a escrita da história. Beijinhos para todos. Continue arrasando.